Oi, de Parabéns. novo, mais um ano. Quem que vai pôr a estrela na árvore? A Mariana. Fala, Mariana. Ei. Mais um degrau, mano. Sabe mais um. Papai atende. Papai te atende. Conseguiu? Vira, papai. Vira mais. Vira pro lado da mamãe, a árvore. Aí mesmo, tu vai pra frente. Uau! Oh, conseguiu! Olha lá, Dani. Olha lá. Que linda! Vai lá na parede? Valeu! 12 de dezembro de 2021! Que belezinha! Parabéns, mãe! Deus abençoe todos nós! Amém! Linda árvore! Olha lá a estrelinha! Olha, e a estrelinha aqui, ó! Esses são os brinquedos do macaquinho! Beijo!